A Antena Viva entrou aqui no escritório, dá uma olhada. Oi, o que você quer, cara? O que você tá querendo aqui? Uma comidinha? Hein? O que é que você tá querendo aqui, hein? Que? O quê? Oh, meu santo. Calma, também você é exagerado, né? Calma, calma, calma. Oh, meu Deus.